Bora. E vai travar tudo de novo. Travou. Lá vai agrupar também. Aí, travou. Travar. Tá com a largada aqui, daí? É. Reagrupa tudo de novo. Olha lá, tá legal. Reagrupando. Eita, nós! Turismo! Up, up. Ai, fio, vou passar na direita. Ah, direita. Frio. Meu, que frio! Em cima, é. Passando na direita. Direita. Direita, direita, direita. Tombo! Tombo, tombo! Delida! Que trança do demônio, né? Direita, desculpa. Bem grande, mas é que ali na frente tem uma baita subida, então é vácuo, só vácuo até a subida, sem forçar. Começando subida do Gavião, só vai longe. Fazendo etapa lá em Campo Jordão, que tá na última subida, na do Bom Velho. Ó, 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 ó. Ó, ó.
Carlinhos enlouquecido. Não, obrigado. Bora subir. 9:30. 15, 14 km até aqui. Chegando no topo do Gavião. Falta um pouco ainda. 13 graus aqui em cima, tá frio. 9:50. Tô na direita, tô na direita. Desculpa, esquerda. Tô na esquerda, tô na esquerda, tô na esquerda. Agora eu tô à esquerda. Aí. Pedra, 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 pedra. Bora soltar os freios. Deu um cacete. Quem disse que não queima? Aí, ó. Aí é, galera. Bora, Gilberto. Acelera, acelera, acelera. Ei, tem um lugar para abrir aí, galera. Tô na esquerda, esquerda. Esquerda, esquerda, esquerda. Esquerda, esquerda, esquerda. Direita. À direita, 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 direita. Aí, valeu. É, Batista. Uhul. E que ficou o canal aqui. Que deu graça. 10:13, subindo jantador. Isso mesmo.
24,5 km. Esse dia, né? Aqueles dois picozinhos ali. É. Aqui os patos avançam. Aí, ó. Subidinha. Ventador. Vamos lá. Alivia a marcha, homem. É giro. E ela vai te dar mais potência. Obrigado. Valeu. Meu menino. Bora grudar naquele pelote lá.
caiu a corrente, viu? É, cuida para não pedalar com a moto lá. Ah. Bora, filho. Aí, bora. Sai daí, fotógrafo. Ah! Quase que dá strike. Parabéns. E aí, Wagner? Cansadinho? Acho que a gente... Estava querendo passar. Estava indo na água de quinto. Ó, tá assim, mano, fica perigoso, né? Oi. Participou dos três. Dos três. É, é a última, falta a última amanhã. É isso. Obrigado. Obrigado. Ah, lá, agora? Vamos lá, então, estamos aguardando a chegada de todos os atletas. Daqui a pouco tem show nacional com Nazarenha. Tem também os nossos amigos do Rex também vão fazer uma sonzeira pra gente em mais um dia consecutivo, 3 dias de prova, 3 dias de muito show de rock and roll. E aí, galera, só que foi a prova duríssima. Parabéns, tudo bom. Deu pra cansar mais. Não, eu fui lá e busquei. Fui lá, saí, passei, busquei. Bora. Eu quero 3 águas, só pra encher aqui. E aí? Boa, chegaram? Como é que foram? 3 águas também, quero encher meu. Cara, dá um. Obrigado. 2 minutos.